A alimentação dos macacos se baseia praticamente em frutas, folhas e sementes. Alguns vão além e consomem pequenos anfíbios e pássaros de menor porte. Os macacos são inteligentes e sociáveis. São conhecidos por correr e saltar pelas árvores com facilidade. Os macacos pertencem ao grupo dos mamíferos chamados primatas.
Os lêmures também pertencem à família dos primatas. Alimentam-se basicamente de frutos, folhas e alguns insetos.